como é que você estava se sentindo, né? Falar um pouquinho sobre a questão do bruxismo, como isso te incomoda. Me incomoda muito. Eu sinto dores. É aquelas pelicadas no ouvido. E um pouquinho de dor também. E os dentes muito sensíveis. Muito sensíveis. Quando eu mastigo, são doloridos. Sensibilidade a gelo. A coisas quentes não, mas a gelo. Até uma fruta mesmo. Às vezes até a água da torneira, quando eu vou escovar, é sensível. E quando você vai dormir, normalmente o que é que estava acontecendo? Ringe os dentes dormindo, só que eu não vejo. Eu uso uma prótese de silicone de noite, entendeu? Porque na hora que eu estiver ringindo os dentes, não vai tocar um no outro, que a prótese está no meio, né? E aí quando você amanhece, depois de passar uma noite assim rangindo muito, como é que você Às amanhece? vezes também eu sinto enxaqueca. É horrível. E o meu é seríssimo. Muito forte. Muito forte. Então já tiveram dias de você acordar assim, sentir enxaqueca, é tudo consequência da noite. Né? Eu pensava que era por outros motivos, né? Entendi. Sem saber o que realmente estava acontecendo. Mas o dentista falou que é. E aí ontem a gente fez uma sessão de hipnose. E como é que você se sentiu, tanto durante a sessão quanto em relação à sua noite de sono? Eu adorei, gostei muito. Antes eu tava assim, tensa, entendeu? Mas depois foi muito bom, gostei muito. Eu me senti assim, como se eu estivesse levitando, assim. Me relaxei bastante. Além de eu estar com esse problema do bruxismo, eu estava mesmo nervosa. Por tudo isso, né, que a gente está passando, né? Nervosa, tensa. Então, foi muito bom. Além da sessão em si, como é que você passou a noite? Como é que você achou? Eu dormi bem. Dormiu bem? Dormi bem. E como é que você acordou? Eu nem levantei de noite, quer dizer, geralmente eu vou, como eu tomo remédio de pressão, né? Geralmente eu vou no banheiro 1 ou 2 vezes, eu nem fui. Fui no banheiro agora 5 horas, quando eu acordei mesmo, que é o meu horário que eu acordo. Eu fui no banheiro. Eu acordei bem, acordei assim, como, sei lá, eu acordei assim, como se eu estivesse leve, entendeu? Como se eu sentia assim, uma leveza. Muito bom. Maravilha. O bruxismo, muitas vezes ele está associado a sintomas de ansiedade. Isso. Né? Mas eu não falo então, isso. as pessoas que sofrem de bruxismo normalmente são pessoas que estão passando estão passando por momentos de tensão. Então, o que foi que eu fiz? Eu fiz um processo de relaxamento, eu fiz um processo de psicoeducação inconsciente, para que você inconscientemente associasse o fato de dormir com o fato de relaxar. Então eu utilizei o seu travesseiro como uma âncora, né, para que todas as vezes que você tivesse com o rosto em contato com o travesseiro iria te ajudar a relaxar o seu rosto, sua mandíbula. E paralelo a isso, eu também fiz um processo de que quanto mais relaxado você ficava, melhor você se sentia mais tranquila, mais em paz, né, mais harmonioso. Então, todo esse processo, num diálogo, e o diferencial da hipnose é que ela conversa com a gente após o nosso senso crítico. Porque quando a gente está consciente, a gente tem um cara de dúvida, um cara de poréns, isso aqui, aí não acredita, aí fica, né, naquela tensão. E quando você está naquele estado de relaxamento, né, que a hipnose provoca, tudo aquilo que eu estou ali falando para você, né, fazendo aquele momento ali da indução, esse momento ele é recebido pelo seu inconsciente, sem aquelas barreiras, e ela vai como se você escutasse sem a parte crítica, sabe? Sem aquele negócio, será, não vai dar certo, né? Então a gente vai direto para que o seu inconsciente receba aquelas informações. Valeu, obrigado, Cláudio. Obrigada a você. Eu que agradeço.